Vamos ver aqui o recado do telespectador. Deve estar indignado vendo essas mansões aí, né? É. Boa tarde, Nico. Meu nome é Enzo e sou de Iapu. Seu programa é nota aí, Lamonier! 1.000, 10.000, 100.000, 1.000. Um trilhão? É um trilhão, é mesmo, mãe? Manda um abraço pra minha amiga Lídia e sua mãe Aparecida Ramos. E manda um abraço pra todos de Iapu. E ele tá tomando o quê? Ele é um açaí, né? Aí sim, hein? Ô Enzo, tô chegando pra tomar um açaí também no Iapu. Conheço lá, eu já fiquei hospedado lá, Lamonier. É no clube lá que tem negócio de pescar. Iapu, pertinho aqui. Próxima! Boa tarde, Nicomedes. Eu sou a Abigail e tô aqui vidrada no balanço. É nota 1.000. Manda um beijo pra minha tia Ju, pra titia Paula e pra minha bisa Madá. Vive Aguiar. Ah, neném aqui, ó. Ligada. Ligada no BG, ó. Tem bom gosto essa neném, hein? Oi, neném. Não rola nem pra lá, nem pra cá, não. O Henrique também tá assistindo lá, viu, Jarão? Henrique, tá com fone na orelha lá, acompanhando o BG. Boa tarde, Nico. Quero mandar um super abraço para minha amiga Eva, uma pessoa muito legal e simpática. Ela ama assistir seu programa e não perde nem um dia. Não pode perder. Ela riu lá, ó. Ela me cobrou do arroz que enviei na foto. Seu programa é nota 1. Trilhão também? Bilhão. Um bilhão. Um bilhão. É isso aí. Que negócio é esse de arroz aí? Que arroz é esse? Ah, o arroz que ela mandou um dia desse na foto? Próxima! Boa tarde, Nico. Manda um abraço para as minhas filhas Nicole e Letícia, meu netinho, para os meus amigos Angélica e Udsley aqui do Caravelas. Amamos você, Nico. Eu amo vocês também do Caravelas. Ó. Conheço demais. Ó. Feliz ano novo. Tamo junto, Nilda. Olha lá, tava trabalhando domingo de Natal, ó, no plantão lá. 25/12/22. Sunday. Sunday é domingo, Lamonier. Em inglês, tava trabalhando no plantão. É.